Olá, querido amigo, querida amiga, sejam todos bem-vindos ao nosso canal, sejam todos bem-vindos ao Gerando Vidas. Muita saudade de vocês, muita saudade das nossas lives. Meu nome é Rose, eu sou voluntária aqui do Gerando Vidas, eu participo desse núcleo de trabalho aqui e venho aqui gravar esse vídeo para você com muito carinho, com muito amor, para que você possa entender o que é o nosso trabalho, o que é o Gerando Vidas, como você consegue fazer a sua inscrição, tá bom? Então vamos lá. Primeiro, eu gosto sempre de estar falando, repetindo por várias vezes. O Gerando Vidas, ele é a ponte entre você que está em busca de uma oportunidade e a empresa contratante, tá bom? Então, se você acordou nessa manhã aí em busca de uma oportunidade e ao longo desse dia também, você está no caminho certo, você está no canal certo, tá bom? Gerando Vidas é o nosso canal do YouTube e a gente vem aqui também. Eu, nesse momento aí, sou responsável, junto com o Thiago também, que grava os vídeos dele também aí. Nós somos responsáveis para tentar também fazer com que você saiba das oportunidades, onde elas estão, como você faz para fazer o seu cadastro, mas que também você se sinta informado para que você não venha aqui e não entenda, para que você venha aqui, mas que você entenda o que você está vindo buscar aqui, tá bom? Então, nós também somos um canal aqui de informação. Vou pedir também para você deixar o seu like aí. O seu like é muito importante para a gente identificar você por aqui junto conosco, tá bom? Identificar você para que a gente também possa alcançar muito mais pessoas também e ajudar mais gente também nessa situação como você que passa pelo momento de dificuldade, tá bom? Então, Gerando Vidas, ele é a ponte, gente, entre você que está vindo aqui buscar uma oportunidade de trabalho e a empresa contratante. A empresa passa para a gente as oportunidades através de vídeo, através, desculpa, através de WhatsApp e através do nosso e-mail, passa para a gente essas oportunidades. A gente monta para você um cadastro lá no nosso site. Você vai se inscrever. Se você estiver dentro do perfil que a empresa pediu e dentro da quantidade de vagas também oferecida, nós vamos encaminhar você sim, tá bom? E é um imenso prazer para a gente. Já vou falar para você das oportunidades que vão estar lá no nosso site nesse dia de hoje e muito mais, tá bom? Não são só essas, não. Promotor de vendas, agente de atendimento, líder de loja, pizzaiolo, auxiliar de serviços gerais, auxiliar de cozinha, empacotador, auxiliar de portaria, montador de móveis. Não é isso, gente? Entre outras oportunidades que você também vai ver lá no nosso site, tá bom? comunidadegerandovidas.com.br é o endereço do nosso site, é o endereço para que você possa transformar essa situação aí que você está vivendo nessa situação de desemprego. Gente, faço também mais uma vez esse pedido aí com carinho. Se você está acessando esse vídeo, com certeza nada na vida é em vão, né? Tudo tem um propósito e tem, ou se não é bênção, é lição. Então, espero que seja bênção na sua vida. Então, acessou as oportunidades. Não é para você? Não, você não é para o seu perfil, para onde você mora. Quando você vê lá as vagas, você vê lá que tem o bairro, tem mais detalhes, tem salário. Não é a oportunidade que você gostaria de ocupar, se inscrever. Passa para alguém que você conhece, tá bom? Alguém que você queira oferecer alguma coisa. Como eu sempre falo nas nossas lives, gente, notícia ruim, a gente deixa de lado, não divulga para ninguém, mas quando é coisa boa, a gente compartilha. Tudo de bom que a gente compartilha, graça que a gente compartilha, a gente recebe em dobro, tá bom? Então pode compartilhar aí nas nossas lives. Quero agradecer também eu não lembro do nome da pessoa agora, mas deixou embaixo do vídeo também o desejo de um dia conseguir me conhecer, tá bom? Primeiro eu quero agradecer pelo carinho, pelo cuidado, tá bom? Muito obrigado pela sua mensagem. Que Deus abençoe você, sua casa, sua família e tudo no que nela há e todos que habitam dentro da sua casa, tá bom? Que Deus derrame bênçãos sobre a sua família e tudo que você está passando nesse momento, em
especial essa pessoa que deixou essa mensagem para mim. Não estou lembrando o nome da menina, mas também faço também essas minhas palavras estendidas a vocês também que vêm aqui buscando a sua oportunidade de trabalho. Que Deus abençoe todos vocês. Abençoe aquilo que você veio buscar aqui e aquilo que você veio deixar aqui para gente, tá bom? Desde a sua palavra amiga, embaixo desse vídeo aí você pode deixar o seu bom dia, o seu boa tarde ou o seu boa noite, tá bom? A gente só pede que sejam palavras com respeito, com carinho, mesmo que sejam algumas dúvidas que vocês tiverem a respeito do seu encaminhamento, da sua inscrição, a gente pede para que vocês façam com muito carinho. Nós vamos ter muito prazer de responder. Tá? Embaixo desse vídeo você pode deixar o seu incentivo também, o nosso trabalho é muito gratificante para a gente. Não é fácil vir aqui trazer para vocês o Gerando Vidas todos os dias, mas graças a Deus, hoje, nessa manhã, já tivemos, nesse dia de hoje, já tivemos várias empresas entrando em contato com mais oportunidades para que a gente possa aí estar divulgando para vocês. Então é bênção sobre bênção. Né? E é isso que a gente quer que você receba, tá? Já falei do seu like, já falei que se você está em busca de uma oportunidade, você está no canal certo, você está acessando aqui o nosso canal do YouTube, Gerando Vidas, tá bom? Deixa eu ver aqui. Ah, gente, a gente está com uma novidade. Eu já falei no nosso meu vídeo de ontem, mas eu vou lembrar um pouquinho. Nós estamos com o nosso Instagram, tá bom? Então vai lá e segue a gente no Insta, tá bom? Olha, o endereço do nosso Instagram é gerando.vidas.oficial, tá bom? Anota aí o endereço do nosso Instagram, gerando.vidas.oficial, tá bom? Então você pode deixar pra gente lá. Lá também nós vamos fazer as nossas informações, as nossas orações. Eu tenho colocado também aí para vocês aí no Facebook. Um boa noite, uma oração, tá bom? Eu espero que vocês possam lá curtir e compartilhar também aquilo que a gente deseja de bom, né? É bom a gente, aquilo que a gente recebe de bom, é bom que a gente também possa compartilhar outras pessoas que a gente tem carinho, ou até mesmo nem tanto, se você tá no momento passando dificuldade com algum familiar, alguma coisa, deseja assim, divulga aí o Gerando Vidas, deseja as nossas orações. Tanto do Instagram também, as nossas oportunidades de trabalho, do nosso Facebook também. É bom que a gente possa fazer e viver de uma maneira diferente. É isso, fazer a vida de alguém um pouco melhor, tá bom? Então, você que veio aqui em busca dessa oportunidade, vou falar mais uma vez para você as oportunidades do dia de hoje. É promotor de venda, entre outras, tá bom, gente? Tá? Agente de atendimento, líder de loja, auxiliar de serviços gerais, auxiliar de cozinha, montador de móveis, auxiliar de portaria, pizzaiolo. Gente, são várias oportunidades. Lá no nosso site, comunidadegerandovidas.com.br, tem todos os detalhes para essas oportunidades. Então, não perca, tá bom? Lá dá para você ler, questão salarial. Lembrando, gente, que você fazendo o seu cadastro lá, a empresa que passa para a gente esse perfil, a quantidade de vagas, tá bom? Lembrando que o Gerando Vidas, ele é a ponte entre você e a empresa contratante. Nós ajudamos você nessa caminhada, tá bom? Mas vai ter parte dessa caminhada que a gente precisa largar a mão e você vai sozinho. Quando você receber o seu encaminhamento, você vai precisar fazer a sua entrevista sozinho, tá bom? Tá? Então, por isso que algumas perguntas que chegam aqui são pertinentes a empresa responder você, a gente não pode tirar algumas dúvidas, até por conta que a sua entrevista ela é pessoal, é você com o recrutador. Quando você receber o seu encaminhamento, você vai ler com muito carinho, com muito cuidado, porque você vai ter entrevista presencial, vai ter, ou vai ser através de videochamada, ou através de WhatsApp, ou a empresa vai ligar para você. No seu encaminhamento vai ter todos os detalhes. E eu espero que você consiga, gente, entender direitinho esse encaminhamento. Não descarta. A gente lê mensagem e tem depoimentos que pessoas às vezes descarta o encaminhamento porque acha que talvez não vai acontecer. Vai acontecer, mas a gente precisa da sua ajuda. Tá bom? Para que você leia isso com muito carinho, com muito cuidado, para que você faça uma boa entrevista, tá bom? Saindo da sua casa para fazer a sua entrevista, tá bom, gente? Deixa a ansiedade de lado,
faça uma oração, independente da sua religião. Importante é a fé que a gente guarda dentro do nosso coração, tá bom? E vocês também aí que são religiosos, a gente respeita muito, como também nós somos também. Então a gente pede o respeito de vocês também e todo o carinho, tá bom? Então vocês aí que vão sair para fazer uma entrevista, faça uma oração, um exercício de respiração, leva uma canetinha, leva um lanchinho também, que vale a pena, uma garrafinha de água, o seu currículo impresso, papel, para que você possa entregar a entrevistadora para ela conversar com você diante desse currículo na mão dela. Tem todos os detalhes no seu encaminhamento. Então não perca, gente, tá? Não perca a sua oportunidade de maneira nenhuma, tá? Lembrando, meu último recado, meu recado para você, tá bom? A gente pede aí ajuda para os nossos amigos colaboradores. Ninguém é na vida sozinho, né? A gente precisa viver dentro de uma comunidade e pro Gerando Vidas também não é sozinho. Então a gente também conta aí com a sua ajuda, aqueles que puderem ajudar, aqueles que podem ajudar. Embaixo desse vídeo também tem aí as informações como você se torna um amigo colaborador. Se você puder, você vai mandar uma mensagem pra gente, a gente pelo nosso zap que tá aí embaixo, tá bom? Só nesse sentido, se você se transformar um amigo colaborador, se você puder, tá bom? Para ajudar pessoas que não têm a passagem para comparecer na sua entrevista de emprego, a gente ajuda essas pessoas. Tem voluntários também remunerados, como o Thiago e outras coisas mais, e fomentar todo esse nosso trabalho. Então você que pode, principalmente nessa questão da ajuda de passagem das pessoas que fazem esse pedido, você que pode, manda uma mensagem para a gente no nosso zap, a gente vai estar agradecendo você e entrando em contato para saber como podemos ajudar também, tá? Lembrando disso, mais uma vez, vou deixar aqui meus agradecimentos, tá bom? Para você que pode aí se tornar esse amigo colaborador, meus agradecimentos, você também aí que deixa seus comentários embaixo desse vídeo também, como eu recebi essa mensagem de carinho dessa menina querendo me conhecer, vai pintar oportunidade, deixa só passar essa situação do final do ano, que está muito conturbada aqui para o Gerando Vidas, e no final do ano a gente vai acompanhar, no início do ano que vem, nós vamos acompanhar, como sempre fazemos, algumas dessas ações presenciais. A gente vai lá, a empresa é quem atende o candidato, a gente só vai para acompanhar, vai pintar oportunidade para a gente se conhecer assim, tá bom? Então vocês aí que deixam essas mensagens de carinho e de afeto, muito obrigada, tá bom? Contamos também com as orações de vocês, tá bom? E pode deixar também pra gente aí embaixo o seu pedido de oração. Em particular, vou estar colocando aí o seu pedido de oração. De noite também eu tô colocando uma oraçãozinha lá de boa noite no nosso Facebook, tá bom? Então você vai lá, curte, compartilha com alguém que você queira desejar uma palavra amiga, uma palavra de fé e de esperança, tá bom? Gente, fica com Deus aí, até a próxima. A gente vai se ver no próximo vídeo.